É isso aí, rapaziada. BlakeStore.com tá fazendo 10 anos e tem presente pra você também. Se você montar seu inventário no site e gastar R$4.000, você vai ganhar uma keycap exclusiva numa caixinha exclusiva da BlakeStore.com, inspirada na skin contrabandeada mais braba que a gente tem pra M4A4, a M4 HAL. Na BlakeStore.com você encontra belezinhas como essa Butterfly camuflagem digital ou então essa baioneta aço azul que ficou muito top no CS2, pagando em ambos os casos bem mais barato do que você pagaria no mercado da Steam. Na Blake você consegue pagar no cartão de crédito, no Pix, parcelar no Pix com o Paga Leve e também pagar no tradicional boleto bancário. Na hora de adicionar saldo, não esquece cupom VLOG se você já usa e conhece a BlakeStore.com ou cupom VLOG10 se essa for a sua primeira vez comprando no site, que vai chegar garantir 10% de cashback na primeira compra.